para ficar muito mais próximo. E saibam que tudo isso que aconteceu aqui hoje, tudo isso que aconteceu aqui hoje, não pode se desvanecer, desaparecer numa noite de domingo para segunda, amanhã é segunda-feira, e o teatro mágico do nosso cotidiano vai nos cobrar um personagem muito maior. Vai nos cobrar um personagem capaz de olhar no olho, de dialogar. E agora a gente fala do óbvio, porque ontem já foi, já passou, meia hora atrás não existe mais. Daqui a pouco, amanhã também não existe ainda. A gente só tem agora para criticar, para levantar, para olhar na cara do amigo e falar: cara, dá uma bronca, se declarar. Eu não sei quais são as pessoas às quais a gente pode falar isso. Só enquanto eu respirar vou me lembrar de você. Mas eu gostaria de chamar ao palco alguém que a trupe toda não vai esquecer jamais. Um outro membro da nossa trupe, Marcelo Matias, o aniversariante do dia. Filho da Joseline, aquele rapaz que fica na lojinha com aquele pente enfiado no cabelo. Cadê Marcelo? Vocês mesmo.